dia de boxe, a gente começou com o HIIT, depois a gente foi pro boxe, agora ele tá na bicicleta de novo. O bicho tá pegando aqui, tá pingando. Isso é foco total. Bora, time! Com seu foco, sua determinação, e a gente está no primeiro mês só. A gente tem muita coisa pela frente. Sérgio, tamo junto. Seu cara. E você é o cara. Dá um recadinho aqui pro nosso grupo FIM. A gente está bem longe do FIM. Isso aqui é o início. E ó, o bicho está focado. Já está com outro corpo aqui, semblante. E é isso, o bicho está pegando. Chicão. Treta, meu amigo. Treta. Mas, ó.